Você vai precisar de um pedaço de papelão. Aqui o tamanho que eu tenho é de 20 por 30. Você pode cortar o pedaço do tamanho que você quiser. Nas pontas, eu estou medindo 2 e 2 centímetros para cortar com a tesoura e fazer a dobradura para que este papelão pareça uma tampa, uma caixa, uma tampa de caixa ou uma tela. Bom, aqui está todo recoberto com jornal. Eu dei de 2 a 3 camadas de papietagem, está bem feitinho. E agora eu vou deixar de lado, porque eu vou trabalhar com papelão diretamente. Então, estou recortando aqui umas folhas, aproveitando o papelão. Você pode utilizar qualquer tesoura, se o papelão for fácil de malear. Se ele for muito duro, aí você utiliza o estilete para poder cortar. E aqui eu vou fazendo essas folhinhas, aproveitando ao máximo o papelão para que eu possa trabalhar. Com a cola PVA, facilmente você consegue colar o papelão sobre a superfície do jornal, então não tem segredo, não precisa utilizar a cola quente. Porém, se você quiser utilizar a cola quente, seja de sua preferência, não tem problema. O importante é colar as folhas formando pétalas, então você vai desenhando conforme a sua criatividade. Aqui um pequeno arabesco que, na verdade, é super fácil de fazer. Você vai com a tesoura e faz uma linha ondulada, então você tem esse formato que fica muito bonito na composição do trabalho. E aí você vê a melhor posição onde você pode colar. Aqui eu estou fazendo dois maiores, vou fazer outros menores e acrescentar também. Então você vê onde fica interessante colocar os arabescos.
A parte de dentro eu já pintei, eu coloquei um preto junto com um amarelo, ficou esse tom, somente mesmo para dar acabamento na parte de dentro, que é super importante a gente dar acabamento na parte de dentro ou na parte de trás. Bom, agora aqui eu vou utilizar uma tinta amarela, essa tinta é fosca, é PVA acrílica para artesanato, e vou utilizar uma tinta para tecido azul, misturando na hora com a trincha, então vai terminar ficando verde, porque o azul com o amarelo vai dar verde. Como eu estou com pouca tinta verde, eu resolvi já fazer aqui diretamente para poder formar já esse fundo que eu quero trabalhar o verde. Muito bem. Utilizando o preto, eu vou sombreando devagar aqui onde tem os arabescos ao lado deles. Então, eu vou terminar colocando um verde mais escuro em cima dos arabescos. Depois, vou trabalhar um pouco de amarelo. As flores vão ser brancas. Vou manchar com um pouquinho de azul e verde. E eu vou trabalhar basicamente estas cores. E aí, você vê qual cor que te agrada que você pode trabalhar.